ele aí, ó. Gente, isso aqui é meu sonho de consumo, vocês não têm noção. Que coisa mais linda, eu não quero sair daqui não. Esse brinquedo é meu. Galera, eu tô num Fusca sensacional, sensacional. Fusca não sai de moda, Fusca é um carro que vai pra todo lugar, sobe até parede. Ainda mais o desses caras aqui, ó. Vou falar aqui com meu amigo Hudson, com meu amigo Arley. Cadê o tio Sam? Vem cá, tio William, vem cá, tio William, vem cá, tio William. Esse aqui é o meu amigo tio William, ouvinte, lá da Onda Oeste. Pessoal é do clube do Fusca, de carros antigos, né? Quanto tempo tem esse clube aqui de Piuí, meu amigo? Desde 2017. 2017. Quantos Fuscas, quantos carros antigos temos hoje no clube? A média de uns 80, 90. É, por aí. 90. E amanhã, tio William, amanhã você acredita que vem todo mundo aqui, vai estar bombando os carros antigos aqui? Ó, eu espero que todo mundo esteja presente, você sabe por quê? Porque quem que é o apresentador da festa amanhã? É nós, é nós, é nós. Ó, uma pergunta indiscreta. Diga. Todo mundo hoje, o meu filho, por exemplo, é apaixonado em Fusca. Então eu, como pai, tenho que saber quanto custa um Fusca. Mais ou menos. Depende. Não, porque assim, a gente sabe que colecionador não tem preço, né? Pra quem coleciona, não tem preço. Mas é uma brincadeira cara. Não, é uma brincadeira, cara. Esse Fusca meu, por exemplo, aí, ó, tem 11 anos que eu tô brincando com ele aí. Tô montando devagar. O motor dele ali é um motor 2.2. Ele tem 155 cavalos de força. É igual o motor de um Corolla, dentro de um Fusca. Ele tem freadiça nas quatro rodas, tem um radiador de óleo na frente. Eu gastei pra montar ele na faixa de 8 anos. Foi devagar. Se você for fazer tudo de uma vez, você desiste. Eu só falo o tempo, valor não fala. Valor não fala, nem é bom falar, nem é bom falar. Mas ó, é o seguinte, então ó, pra fazer parte do clube, pra fazer parte desse encontro do clube, tem que ter um carro, tem que ter um carro antigo, ou não. Fala assim, ó, eu quero fazer parte porque eu gosto muito, meu sonho é ter um, eu quero fazer parte junto com vocês pra conseguir esse sonho. Chama a galera, como que funciona? Hoje a gente do clube é pros amantes, quem gosta. Tem muita gente que não tem o carro, mas ama, gosta, tá convidado pra participar do clube de Piuí. Então, assim, a galera é tudo amante mesmo, de Arcule, de carro antigo, né? Então, todo mundo convidado, mesmo não tendo carro, que ama a paixão, tem essa paixão, um dia vai ter um carro, né? Pode participar também para ter. A gente tem também, eu trabalho com rifa de carro antigo, esse essas coisas. Fusca meu aqui, quando meu neto nasceu, ele agora já tem 5 anos. Eu fiz um negócio para ele, falei assim, ó, quando você fizer 18 anos, esse Fusca eu vou te dar a chave dele. Eu lembro, vovô. Eu lembro, vovô, eu lembro, vovô. Só que tem um, agora tem um inconveniente. Ele já fez 5 anos. E eu falei, gente do céu, 5 anos. Quer dizer que daqui quantos anos que eu vou ter que dar esse Fusca pra ele? Fiz a conta, eu falei, não. Eu vou esperar ele ficar mais velho, porque ele vai ser com uns 25. Depois que é formada a faculdade. Com 18 não vai ser possível. E lembrando que o Arley, ele tem uma garagem de carro antigo. Sério? Podemos ir lá filmar então, mostrar isso pro pessoal, mostrar essas relíquias? Pode, na hora. É? Na hora. Fala o nome da garagem. Voxpira Garage. Amanhã você vai expor alguns carros aqui? A gente vai estar com algum carro aí. Tem um 66 aqui, com motor preparado também. Muitos acessórios alemão. É um vovozinho, né? 66. Hoje é considerado raro. Um carro com estrutura bem bacana. E esse carro foi campeão de arrancada na VW, em Santa Catarina. É um carro conhecido. Vai estar aí no evento amanhã. Sensacional, pessoal. Primeiro Motofest aqui em Piuí. Também apresentação de Fuscas e carros antigos. 5, 6 e 7 de agosto. Piuí é isso. Piuí é festa. Piuí é cidade de carinho. É tudo.
com a Lu aqui. Lu, fala pra mim, Lu. Me conta o seu depoimento sobre essas belezuras dessas máquinas. O clube do Fusca é maravilhoso, mas ele tem um porém. A hora que eu desço do Fusca, ninguém olha pra mim. Olha para o Fusca. São duas máquinas, mas o pessoal prefere o Fusca. É, fazer o quê? Tá certo. Simbora pro Giro da Onda. Fusca! Giro da Onda, simbora! Fecha aqui em Piuí e eu tô com ele, um dos caras, é um dos nomes que ajudou, que fez e desfez para realizar, ajudar a realizar essa festa maravilhosa aqui em Piuí. Eu tô apaixonado nessa cidade, eu sou apaixonado por vocês. A festa não pode parar, Thiago. Depois de um sucesso que foi Expo Piuí, agora esse sucesso na versão rock and roll. Primeiro Motofest aqui, encontro de carros antigos. Thiagão, sucesso. Obrigado, Pança. Obrigado aí, galera da Onda Oeste, o Giro da Onda aí. Nossa festa tá maravilhosa, perfeita. Ontem foi maravilhoso, hoje foi melhor ainda. Lotado aqui a praça de alimentação do Parque Exposições. Então eu só tenho a agradecer. Obrigado à prefeitura aí, o Dr. Paulo, que confiou na gente, na Secretaria de Cultura e Turismo, em realizar esse evento. Os motoclubes, todos que estão envolvidos, eu só tenho a agradecer. Tá lindo, tá maravilhoso, vale a pena. Muito obrigado. Obrigado, Onda Oeste, por estar cobrindo aqui, viu, Pança? Thiago, é o seguinte, tô vendo que você tá emocionado tanto quanto eu. Nós chegamos para fazer o giro, na verdade nós viemos ontem, eu já abri a boca a chorar. Hoje, fazendo o giro, encontramos pessoal do Brasil inteiro. Ribeirão, Guaxupé, São Paulo, de todo lugar. É um sucesso o primeiro Motofest, vai ficar para a história e o ano que vem tem mais, se Deus quiser. O ano que vem tem mais, é o primeiro de muitos, né? Nós estamos retomando os eventos e vocês podem preparar que nós temos muita coisa boa para vocês. E o primeiro Motofest, o ano que vem vai ser melhor ainda. Cada ano que passa a gente vai crescer mais esse movimento e esse evento. E é o que você falou, o motociclista do Brasil inteiro está aqui hoje. Então a nossa cidade, nossos hotéis, nossas pousadas, super movimentado. A gente está muito feliz com isso e a gente só tem a agradecer. Isso é uma cidade carinho, isso é uma administração que pensa no povo, que pensa no bem-estar da cidade, que pensa na gente. Parabéns, sucesso, parabéns a você, parabéns ao prefeito, parabéns a todos os envolvidos, ao pessoal dos motoclubes que se empenharam, ao pessoal Marcopan, pessoal que sempre ajudou aí a fazer essa festa maravilhosa. Parabéns mesmo. Obrigado, obrigado a todos, obrigado prefeitura, obrigado Dr. Paulo por deixar a gente fazer esse evento, que muitos virão. Obrigado Pancinha, Onda Oeste, e aqui ó, viva o rock! Ó, falar o seguinte, sabe o que significa isso em Libras, né? Eu te amo, então viva o rock! Viva o rock! Eu falo que os caras trabalham para a sociedade, que os caras ajudam na sociedade, que o motoclube para a cidade é essencial. Não tô mentindo, tô aqui com o vice-presidente dos Coiotes Exonerados, meu amigo Arnaldo, sensacional. E ó, podia estar lá festejando, tá lá curtindo. Onde ele tá? Tá aqui na portaria, vendo os carros, ajeitando, coordenando tudo. Sucesso, meu amigo. Show de bola. Parabéns. Uma baita de uma festa. A gente sabe que foi sofrido, isso, foi corrido. Ficamos um tempo sem apresentar. Sim. E agora o primeiro Motofest aqui. Sim. Sucesso. Reabrindo, né? Nós estamos aqui desde quinta-feira trabalhando nos bastidores. Ninguém vê os bastidores, né? Exatamente. Mas estamos aqui agarrados e hoje até meia-noite. A turma reveza amanhã, tô aqui 6 da manhã de novo para dar o café da manhã para os motociclistas aqui, mais ou menos umas 300 pessoas no café da manhã. Marcopan ajudando a gente lá. Com certeza. Cara, vai até que horas hoje aí? Só para falar para a galera, até que horas você tá aqui? Tá já previsto para ficar aqui? Sim, eu vou estar aqui até as 2 da manhã.
Mas o pessoal vai ficar aqui mais dois integrantes aqui olhando as motos aqui, cuidando do camp, organizando e fechando o evento. E eu começo antes, né? Amanhã deles e continuo até as 16h amanhã ainda. Sucesso, sucesso. Falei com o Thiago, falei com os irmãos de outros motoclubes, de outras cidades. Sim. Sucesso, bombando. Parabéns, parabéns, parabéns pelo sufoco de vocês, pelo empenho de vocês. Piuí, região merece. A gente espera que no próximo, né? A gente já está planejando o próximo aí, vamos ver. Que a sociedade apoia a gente mais aí, né? Os hotéis, rede hoteleira, comércio, restaurante. A cidade está lotada. A gente vê aqui, a gente desce na cidade, os restaurantes lotados. Então a gente precisa desse apoio, desse incentivo. Senão a gente não consegue fazer. Show de bola. Vou finalizar então, mais uma vez, fazendo o símbolo que eu sempre faço, que é o símbolo do rock and roll, que em Libras significa eu te amo. Então, galera, salve a Irmandade, salve o motoclube, salve o bom e velho rock and roll, Nação Rock. Tamo junto. André Pança, diretamente pra Onda Oeste. Sensacional. Simbora.